Veteranul Sirehus, guvernul investe o San Macas, hori dezenvolve forța defensă Timor-Leste. Turmai acompanie veteranul sirenelian. Ita ni exército ne tem que sa exército moderno. Ita tem que investe o sambara. Bahau, care ita investe to 2 miliard dolar America. Durante Tina Lima, ca durante Tina Ambalo. Ita ne forza ne bela sai forza de moderna, forza da que bela ia capacidade a tu defende tenerra. Agora, ita independente ona Tina Ronaldo Rossi, ausente cada tona tempo para ita desenvolve tene força né, tene força né, la bela continua de hockey lat cake, né, tene força né, tem que começa mos e ana kilat pot. É tempo é 75 ami começa falintil né hockey lat tot oi oi, o canhão, o morteiro, o bazuca, o minas e armadilhas, né? E então o centro que está aqui tem força agora tem que desenvolver para a Halle, que tem força no moderno, viu? E nós temos que ir aqui na pot, tem que ir a tanque de guerra, tem que ir a avião, tem que ir a, sobretudo, quilat a tiro contra avião também. E aí está a analisa para ir a fundo, né? E tem que ir a rir que esteja mate também a momento de ter resistência lá e aqui lá tá tiro avião. De ter linha futuro, né? Né? Ao acabar a cabeça qualia de agora a merona, o que de ter linha, de ter a linha, né? Agora, balo, pincheu tá. Mas de ao acabar a cabeça do governo, se pincheu o cara, que a rei de linha morris, né? Mas a cabeça de tira pincheu. Lá, bele, de pincheu, arabir, de pincheu, tira ba, turu ya strada nini ne makame nini amalu ku be pensi ulu ku ne amira gosta oi tan nga ku oi tan if de tel futuro ne agora começa ona ne porque veterano mak balu sei ni jara gala ne be if de tel nini makale missão ne makale preciso cumpre ordem hora certa serviço certa e da neba futuro nini desenvolve boa toto ne be por mar por terra por ar agora ne ta toda lá preciso disciplina e da nema va futuro va força va defesa agora a me cumpri o tona da yatana a tua me recomenda que ta cumpri ordem submeta bai comando comandante gira nia ordem ou insa o tem e a hora certa oi da nema pontualidade e a atividade o programa certa e da nema dian va futuro va força defesa nia.